Bom dia, Dulce. Beleza? Cadê a avó? Tá lá dentro? Tá lá na cozinha. Tá na cozinha, como sempre, né? É, fazendo um almoço. Legal. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, você deve ser o Pedro. Tudo bom? Muito prazer. Que alegria. É aqui que é o canal Dona Cida Vida na Roça? Dona Cida na Vida na Roça. Oi, Maria. Bom dia, Dona Cida. Que Cristina Zabê apareceu, hein? Chegamos. Deu chuva por lá ou deu sol? Porque aqui só chove, aqui é chovier, né? Não, é sobre esse chovier, pode ver. Cadê o negócio que vai dar uma surra? Escuta. Oi, Maria. Ah, é Espaço São Jorge, mas você não pegou pra mim, Maria. Pra mim pegar o Chico Abel e dar uns tapas nele, porque ele só vai lá pra Minas Gerais e esquece da gente, né? Não, eu não esqueço. É porque tava muito complicado, Dona Cida. Muito assim, sabe quando você fica sem mulher em casa? Aí a gente tem que cuidar coitada, de tudo. Coitada, vivo ela passando direto aqui, todo dia, virou coitada. Um ano caminhando pra essa estrada com ela. Até fundou ali o caminho já. Por causa dela passar, né? Que nem essa uva, né? Hã? Que nem essa uva vai marcando o caminho. É. Legal. A mãe e a filha. Tô aqui fazendo um angu pra gente comer com pé de porco, Chico, ó. Ah, oh, beleza. Ó, esse angu aqui, esse fubá aqui, foi uma abelha que foi lá pra Minas Gerais e trouxe dois pacotinhos pra mim, sabe? É de São Bento? De São Bento. É São Bento? Eu não sei de onde São Bento, trouxe. É. Não perguntei pra você. Fubá é abençoado. Mas ela é daquela menina? É, ou é do Gerzone lá, daquele outro lá de Cachoeira ou da Rosana, de Minas. É. É. Ô, Dona Cida, mas eu vim aqui saber de um canal que parece que nasceu aqui. Então, conta a história desse canal. Aí a abelha pegou, foi lá pra Minas Gerais, esqueceu de nós. Aí o que nós fizemos, né? Aí montamos um canal. Aí a Dulce e o Pedro se dispôs, meus filhos não quiseram, né? É. Aí eu falei assim, então tá bom, vai a Dulce e o Pedro. E aí, a sua não precisa. A senhora tá gostando? Filma aí, cara, Pedro. Ué, escuta, ô Pedro, eu quero que vocês filmem também. Pode deixar. Mas o dele, não, a gente tá pobre ainda, Chico. Pobre. Nós não, não somos ainda como o Chico Abelha, né? De ter um aparelho... Cheio do ouro. É, cheio do ouro. Chico Abelha cheio do ouro. Mas, ô Dona Cida, você sabe que com o celular dá pra fazer ótimo vídeo? Dá, Chico. Dá pra fazer ótimo. Depois eu vou ver qual que é a marca e o modelo do celular do Pedro. Sim, então vê pra mim, eu já dou Chico. Um toque pra ele. Porque eles, vivendo e aprendendo. Né? Ah, tem muita gente, a Penha tá fazendo com o celular. O Chico Museu faz com... Você conhece o Chico Museu? Já viu os vídeos dele? Não, ele faz tudo com o celular, ele tem mais de 1 milhão de inscritos, é. Dá pra fazer com o celular, gente. Tem gente que confunde você com o Chico Museu. Eles pensam, Fala, em vez de falar Chico Abelha... Aí o pessoal falou assim pra mim, tem uma mulher que ligou aqui pra mim e falou assim, você brigou com o Chico? O Chico brigou com você? O que tá acontecendo? Você, minha filha abandonou nós, foi lá pra Minas Gerais. Ô, Dona Cida, sabe que a gente podia fazer um vídeo que ia bombar? Eu brigando com a senhora, já pensou? Ah, meu Deus! Cadê Espaço São Jorge pra me dar uma olhada nele? Vai. Tem que ser que é Espaço São Jorge. Esse vai bombar, viu? Esse vai Porque bombar. Porque aí a gente tira o que tá nele, não? Manda embora. Não, mas pode bater mesmo, eu não ligo, não. Gente, deixa eu falar. Da senhora não vai doer. Amor. A Maria tá tão linda, a Maria tá parecendo... Que, sabe aquelas bonequinhas que ficam nas janelas? Deixa eu mandar aqui, Maria. Ô, Maria, você sabe que eu sonhei? Uma boneca. Eu sonhei com você hoje, você tava com essa carinha mesmo. Eu sonhei com o Pedro, sonhei com a Dulce, só a Dona Cida que não tava no vídeo. Ela não tinha chegado ainda, Jura? É, Maria tava com essa carinha mesmo. É, vem, Maria, fica aqui mexendo. Carinha de namoradeira. Aí o pessoal falou assim, namoradeira. Ó, falaram que a Maria trabalha muito, mas a Maria tem rodinha no pé. Ela trabalha, ela vai pra aqui, se não tá aqui, ela tá lá mexendo com a galinha, tá pegando a galinha. Ou tá pegando, cortando coisa, pegando mato na estrada. Ou pegando mato. Pegando taioba. Pegando taioba. Plantando tomate, né? É. Eu encontro sempre a Maria ali fora, quando eu tô caminhando. É, Maria. Ela não para. Mas aí, quando eu saio, é que ela aproveita, ela desce lá pro bar. Aí chega a Maria. Aí ela vai, sabe o que ela vai fazer? Cortar vassoura. Ah. Adora cortar vassoura. Eu falei assim, Maria, você vai voar na vassoura, Maria? Não, a vassoura é sua, né, Dona Cida? É, pra varrer a casa. Ah, é pra varrer a casa? É pra varrer a casa, é pra varrer. Pronto. Começa a fazer vassoura que o povo vai querer vassoura. É. É vassoura. Mas eu quero. Fala pra ele a vassoura que você traz, Maria. Fala pra ele. Vassoura cheirosa. É. Vassoura cheirosa? É. Ah, o alecrim, né? Alecrim, alecrim, legal. Aqui, eu tinha um pé de alecrim ali que é uma belezinha, sabe?
Meu neto não sabia, cortou. Ah, desde mas... quando eu mudei pra cá, eu tenho uma... Tu só mudinha pequenininha assim, sabe? É o alecrim dourado que nasce no campo, né? Sem ser semeado. Mas ele nasce de novo, não nasce? Não, ela morreu o pé, porque é muito velho. Ah, pé mais velho. De 10 anos, sei lá, eu. Ah, que judeira. Ah, mas, que judiação. Mas alecrim, a gente arruma muda aí no caso, ah, é? Ó, eu vou conversar com as crianças agora, pode ser, Dona Cina, um pouquinho? Pode ser, pode conversar. Eu quero saber desses dois, pode continuar gravando dele. Ah. Como é que tá sendo pra vocês a experiência? Conta aí as suas dificuldades, as suas dúvidas. Porque, ó, depois que o Pedro entrou, ficou mais legal o canal, né? Ficou. Eu já escutei ele perguntando, ele pergunta bem legal. É, o Chico Abelha 2. Pode crer, cara. Eu gosto quando as pessoas falam isso, porque eu acho que nosso trabalho é bom. E que se a pessoa tá imitando, melhor, né? Vamos espalhar o que é bom, né? E aí, conta aí, como que tá sendo a experiência pra vocês? Não, a gente tá gostando, né? Ah. É, eu mesmo tô gostando de editar vídeos. Você que edita? Eu que edito. Ah, eu fico com a parte de gravação. É. Você grava? Eu gravo. E eu respondo os comentários também, e tem vários comentários bons. Aham. Tem mesmo. É, tem alguns ruins. Tem uns ruins. Mas faz parte, é igual na vida, né, Dulce? Não é tudo mas bom, né? A gente tá é tudo gostando ruim. Dessa experiência. Uai, o pessoal não tá falando que vai brigar, Chico? Gente, tá pegando tá conhecimento também, que minha avó tá passando pra geração, né? Aham, tá. Aí a gente tá aprendendo bastante coisa com ela. Pois é, eu acho que é muito legal, assim, quando os parentes começam a entrevistar os mais velhos, porque eles descobrem coisas que nunca sabiam, né? Tem coisa que eu não sabia fazer e agora eu tô aprendendo. Olha, João deitado mesmo, eu não sabia fazer. Que legal, Dulce. Isso aí. Eu acho... deitado, ketchup, eu não sabia fazer direito. Agora você aprendeu. Agora eu aprendi. Legal. E é legal pro namoro? Os namorados trabalhando juntos, assim? Ah, a gente ficou mais unido depois. Ah, é. Porque, assim, eu sou lá de São José. É. Então... vindo pra cá quase todo dia, porque quase toda semana agora eu tô aqui. Aí a gente se uniu mais. Ah, legal. Que legal! Você não achou ruim, né? Não, não achei não, que é isso. Chico, esse é uma voz de locutor, não, não tem mesmo? A voz dele é boa. Ele é magrinho, miudinho, mas desgamado, tem um vozeirão. Eu falei assim, mas será que esse vídeo... Um dia eu tava assistindo o um vídeo do seu canal, eu falei assim, mas será que eu que gravei esse vídeo? Que a voz dele parece com o Chico Abelha. Eu mesmo falei, mas será que a gente tava aí nesse dia? Eu que perguntei, né? Muito legal. Gente, mas que casal bonito vocês são. É mesmo. Obrigado. A energia é ótima de vocês. Mas aí, conta quais são as maiores dificuldades que vocês estão enfrentando para fazer esses vídeos. Ah, dificuldade? Isso. Não tem dificuldade. É não, tudo mar de rosa. Tem até. Mas que são a gente, bem poucas. É, bem poucas. Que a gente ainda não tem assim, às vezes fica tremendo, né? Ah, tremendo de nervoso ou não? Não. Na verdade, por falta de equipamento. Isso que a gente é todo no improviso. Mas os meus vídeos serviu, é tudo tremido também, né? Ah, é? É, porque a gente tem que aprender um pouco mais na edição também. Não, eu acho que tá... Que é o básico, né? Ó, o que eu tô percebendo, que existe um progresso, isso é importante. Muito vocês estão aprendendo com os erros e estão indo pra frente. Cada vídeo a gente procura sempre que tá melhorando. Aham. Cada vídeo a gente vai aprendendo uma coisa nova e vai melhorando. Legal. Na parte de edição, na parte de outras coisas, a gente tá dando conta até. Tá editando praticamente em um dia só. No celular mesmo? Não. No celular não, notebook. No notebook. No notebook, é mais fácil. Assim que a gente termina os vídeos, eu já coloco na ordem certinho pra ela. Aí ela eu só vou pega, que legal. Corta e coloca a música. Vocês estão trabalhando juntos? Estão trabalhando juntos. Uau, achei o máximo isso aí. Qual que é o nome do programa de edição de vocês? É Movavi. Movavi. Foi a Nani, uma hóspede também aqui do chalé, que baixou, do canal do Chico. Baixou no meu notebook e aí eu comecei a usar. Tá, que eu usava o KineMaster no celular. Que aparecia aquela marca d'água assim, né, e tal. E o Movavi, você tá gostando? Tô. Bom, então, ó, quem tá começando o canal, escuta aí, ó. Mas deixa eu perguntar uma coisa pergunta, pra vai. Mas não sei se... Ô Chico, agora eu vou fazer um queijo. Vou fazer um queijo agora, ó. Vou botar um... É um pouquinho só aqui, senão fica amargo o queijo, ó. Ó, um pouquinho, ó. Ô Dona Cida. Nossa, é metade da metade. Só isso aqui. Dá uma concha aí pra mim, Dulce, por favor. Antigamente tinha esses coalhos assim? Não. Usava planta? Antigamente ele usava a baba do bezerro. Ah, então. Olha lá. É, um coagulante líquido. Isso compra no supermercado? Esse compra. Esse tem em todo lugar. Mas tem assim, pode fazer também com... Como chama?
Tem umas plantas aqui que talham leite também, não tem? Tem, né? Tem, né? Limão, então, limão dá, mas tem. Mas dá diferença? É melhor dá. Esse? Ah, melhor esse aqui, é mais rápido, o outro demora muito. Dona Cida, já estão ficando moderna, abandonando as tradições. Porque a Dona Cida tem asa no pé, meu filho. É, ela falou da Maria, é, mas ela também, né? É. Tá bom, Maria. Você ia perguntar alguma coisa? Eu ia perguntar pra Dulce. Se elas, você tem acesso, eu não sei, você também pode falar. Porque eu vejo que o Chico pega muita música que é liberada. Vocês também têm esse acesso de pegar música? Nós estamos pegando. O Ari, ele disponibilizou a Angu com Taioba, né? Uh-huh. E as outras, a gente só tá nessa, né? Não pegou mais música. É. Tá. Aí ele falou que mais pra frente ele vai fazer mais música, vai. Mas no próprio YouTube. Mas no YouTube não tem música caipira, esse que é o problema. É, bem difícil de achar. Não acha música caipira. E essa e tem que ser sem direitos autorais, né? É, tem que ser sem direitos autorais. Mas bem difícil. Eu passo umas pra vocês também, tá bom? Aí vocês variam. Eu acho que o pessoal já enjoou. Porque faz parte, né, o visual, a música, a história. Enjoou de tão repetitivo que tá. E você vai se divertir com muitas músicas diferentes, você vai gostar. Se tá gostando de editar, você vai se divertir. Ô Dulce, quanto que ocupa do seu tempo essa história dos vídeos aí? Porque todo dia tem que responder comentário, né? Tem que ficar ligado na história do canal. As encomendas mesmo, não tô dando conta. Ai, que maravilha! De tanta encomenda, tanta mensagem, tem cento e poucas mensagens, né? E o chalé também, nossa, tá fazendo? Tá bombando? Tá bombando. Tem. Vai chegar gente. Aí todo dia, eu pego pra responder. Os comentários também tô pegando pra responder todo dia, senão eu não dou conta. É, então, eu sei, porque eu tenho muito mais gente falando comigo, a gente tem que escolher, tem que saber. E a gente responde todos os vídeos. Vocês respondem, né? Eu também faço o possível pra responder de todos, né? Nem, agora eu respondo dos últimos só, porque os primeiros. E a gente também agora disponibiliza um e-mail, a gente abriu um e-mail da Ibu, só para aquelas pessoas que têm alguma coisa assim realmente mais séria, mais importante. Aí as pessoas mandam um e-mail e aí é mais fácil da gente responder e resolver. Mas fala para mim, o que está tendo de encomenda mais? Assim, sabão? É, sabão. É, só sabão, porque as outras coisas não dá pra enviar, né? É. Que João deitado, dedinho semente, de múmia. Semente, planta, ninguém pede? Não. Semente, eles pedem o saco de Adão. É, mas aí eu falo pra comprar na internet, porque senão se a gente for ficar mandando as porque, coisas... Até porque não tem muito mais, né, vó? Não é, tá fora de época. Uhum. É, porque agora você vê, agora é época da erva de bicho, né? É. Aquela joágua que tá começando a dar... Agora esse mês é a época, só esse mês, né? Depois só o ano que vem é broto de bambu. Ih, que delícia, adoro. É uma delícia. É. Né? E a gente faz muito pastel com isso daí, ou tapioca, né? Muitas coisas com broto de bambu. Que mês começa o pinhão, Cida? Você que sabe tudo? Pinhão é junho, março. É, começa de março até junho. Aí começa pra nós entregar. Mas a gente às vezes começa a cair até em abril. É, teve uma Maria, vez, sexta-feira santa, nós pegamos o carro, saímos pra aqui assim, minha filha. Trouxemos 6 sacos de dinheiro. Eu vejo que você vai te cair, eu vou a pé e não dou conta de carregar de tanto tá pinhão. Vendo? Tanto pinhão, tá vendo? Nossa senhora, dói as costas até. É, tem época que é bem difícil, né, ter pinhão. Ô Dulce, mas sabe que eu te perguntei quanto que toma do seu tempo? Porque você também está fazendo faculdade, né? Sim. E aí, o que está acontecendo com a faculdade? A faculdade, no caso, eu tô de férias. Eu volto em fevereiro. Uhum. Aí eu tenho um novo esquema para a faculdade. Aí não vai ocupar tanto tempo assim, não vai prejudicar em nada. Qual que é a sua faculdade, Dulce, mesmo? É gestão ambiental. Gestão ambiental. Mas eu quero ser polícia ambiental. Na verdade eu ia... O quê? A Dulce quer ser polícia ambiental? Andar naqueles carros verde e branco? Uhum. Uau! Na verdade eu ia fazer turismo, né? Mas eu gostei tanto dessa matéria, né, da faculdade, que eu quero fazer polícia ambiental agora. Polícia ambiental. Mas o que que te atraiu nisso aí? Você gosta de pôr a ordem nas coisas? O que que é? Não. Quer? Eu gosto de meio ambiente, né? E polícia ambiental vai me ajudar, porque eu vou meio que multar aquelas pessoas que fazem mal pros animais, né? Coloca fogo na mata. Você já pensou que você vai ter que, às vezes, andar no meio do mato com um caçador que tá armado pra autuar eles? Você já pensou nesse detalhe? É.
Mas você é o sonho uma... de cada um. Você manda o mestre na frente, que é Deus, né? Na frente, né? Então, manda o mestre na frente. Vai, me guia, já vamos. Né? Gente, como a Dulce tá diferente, tá deixa diferente. Eu falar. Tá. Você tá mais segura, você tá mais assim, madura. É o amor, você, é, gente, é o amor. Seu é o amor. Sorriso, seu sorriso tá aberto, sabe? Verdade. É impressionante. Você me ajudou nisso também, porque eu era bem insegura, bem tímida, né? E com os vídeos, aparecendo nos vídeos do trailer, né? E eu perdi muito essa timidez. Que legal. A sensação que eu tenho é que você desabrochou, que nem uma flor assim que abre. É isso mesmo. É isso que eu tô percebendo, sentindo. Com certeza. Desabrochou. Né? E você, linda. E você, Pedro, o que você faz na vida, além de fazer vídeo pro YouTube? Rapaz, eu tava trabalhando numa fábrica, lá em Caçapava, fazia banco pra cá. Só que isso tem um ano já. Aí nisso eu fiquei desempregado. Tô tentando arrumar emprego, até agora nada. Aí eu peguei, né? Dona Cida tava querendo abrir um canal. Eu e a Dulce, a gente não, ficou. Eu queria, mas você. A gente já tava. Ah, você já ajudou na abertura do canal? Na verdade, a ideia do canal foi minha. Só que aí a Dulce me ajudou a organizar os temas que a gente vai estar abordando nos vídeos. Sei, sei. A gente demorou mais ou menos de 6 a 7 meses pra gente bolar esse roteiro. Ah, é? É. Sim. 6 meses. Se vocês falassem comigo, eu ia falar, começa a filmar logo de uma vez aí. Era mais fácil. Tem alguém perguntando pra mim da... Oi? Da Alexandrina. Tá bem? Melhorou? Falamos com ela ontem. Então, tá bem? A Alexandrina tá num momento que ela teve que dar uma parada. Porque às vezes a gente faz alguma coisa demais, né? Então a gente tem que dosar um pouquinho. Então ela tá... Tá um pouquinho, mas então, é tá isso. Bom, é bom você falar isso aí, porque tem muita gente que liga é aqui, sabe? Comentários, eu falei assim, ela mora 60 quilômetros longe de mim. É, não então é perto. Então não tem como é, saber dela. Eu não tenho muita noção dessa distância, porque todo mundo mora junto, são cidades diferentes. Deixa mas eu... ela tá se cuidando. Deixa eu mais tá fogão aqui. Ela pegou essa corona? Não. Ah, pegou, eu acho que é por causa do instrumentário ruim, né? Tem muita gente que... Pode falar, amiga? Olha, pega a boa pra cantar pra ela. Então, eu não sei se é isso o caso dela, porque ela não lê os comentários, a não ser que a filha fale. É, mas tudo isso juntado, né, acabou dando uma canseira, né? Mas o que a gente até comentou numa live é que a gente precisa aprender a gostar da gente e a dizer não. Às vezes para as pessoas, quando a gente precisa descansar, quando a gente precisa ficar sozinho, quando a gente precisa dormir. E acho que a Alexandre está passando por esse aprendizado, porque ela recebe muita gente o tempo todo. Chega uma hora que a pessoa não aguenta. E ela não é uma pessoa, porque ela é velha, não, gente. Ela é uma pessoa jovem, ela está com 61 anos. É. O Chico tem 60 e... 3. 63, eu tenho 59. Nós somos todos crianças. É. Né? É. Aqui é tudo, tudo criança. Jovem. Tudo jovem. Só eu que sou novinha. Só eu que sou novinha. A mais criança. Tem 75 anos, mas no documento tem 71, sabe? É a mais criança de todas. É a mais criança de todas. Porque meu pai, antigamente, ele se preocupava muito em batizar a criança. Porque tem a história do lobisomem, que lobisomem come criança pagã, né? Então, batizar primeiro do que registrar, né? É, aí meu pai foi deixando, minha mãe cobrando ele. Aí ele foi lá no registro. E quando eu fui tirar meu batistério de casamento, que eu descobri. Olha. Que não tinha registro civil. Que eu não tinha registro civil. Mas ficou registrado no batistério. É, no batistério. É que minha mãe tem duas datas de nascimento. É, duas, né? É, porque. E qual será que vale? Que mês que a Maria nasceu? Vale a que ela quiser, né? Então, agora vai. Tem setembro, quando né, Maria? 6 de setembro. Agora, quantos anos você tem? Fala pra ele. Tem como? 40. Ah, 40? Ah, que linda! A Maria tem não 40 parece, anos. Parece 35. Qual é a dona? Parece 35, tem 60 ela anos. Ela fala que tem 40 anos, mas é 60 anos. Nunca sai do 40. Quando a Dulce foi nascer, ela falou assim, ô, Dulce, a médica perguntou, quantos meses ela tá, senhora? Um e ela dia. Virou e falou assim, um dia. Aí caí na risada, aí eu como eu tava perto, eu me apelei com aquilo, sabe? Moça, ela é especial, tá? Aí foi, não, então vamos fazer cesárea já, ela falou assim, aí perguntou pra mim, eu falei assim, ela tá desde ontem, que ela falou pra mim que ela tava fazendo xixi na cama. Ah, ó pra você ver mesmo. Olha, já tava estourada a bolsa. Aí, eu trabalhava aqui na escola, eu trabalhava numa escola aqui, sabe? E eu levava ela comigo, porque eu não podia deixar, né? Que medo de a menina morrer, né? Ah. E aí chegamos na escola, ela pegou a vassoura assim, minha filha pegou uma folhinha e saiu num galope só, sabe? Aí eu falei assim, aí ela fez que nem um robôzinho assim, pra lá e pra cá, e ela não tinha ninguém olhando, e eu tava olhando pro buraco do vitrô, sabe? Aí eu vi quando ela se limpou.
Aí eu falei assim, Maria, vem aqui um pouquinho. Aí ela foi, deixou a vassoura lá e veio. Aí quando fui ver, tava cheio de raiz já, sabe? Já tinha estourado, né? O tampão que o povo fala antigamente, né? Tampão. É, já tinha estourado o tampão. Aí catei a desci aqui, meu marido tava aqui. Celso, vem aqui pra São José agora. Nem aqui no hospital não vou passar, já vou direto com ela. Chegou lá, já foi direto pra sala de cirurgia, pra fazer uma cesárea. Porque a menina tava sentada, tava dormindo. Nossa, e sentada ainda? Sentada. Aí fez a cesárea nela, pronto. Aí eu vim embora. Vim embora. Quando outro dia eu fui lá, porque eu vim buscar roupas, coisas pra mim ficar com ela lá, né? Cheguei lá, ela agarrada com a menina, minha filha, não deixava ninguém pegar. A menina é a Dulce. A menina é a Dulce. Aí o pessoal falou assim, ó, minha senhora, eu já chamei a tutelar, tá? Porque ela não quer deixar eu dar banho na menina, não quer deixar eu tocar a menina, não quer deixar fazer nada com a menina. Eu já chamei o conselho tutelar, ela vai pro tutelar, tá? Porque eu tô vendo que ela não tem condição de criar a menina, porque não é ela que vai criar, eu vou ajudar ela, né? Mas não adiantou isso que eu falei. Aí a tutelar veio, na hora que eu tava lá, menina, sabe? Aí falou pra mim assim, ó, eu vou... Aí escreveu um monte de coisa lá, sabe? Tudo que as enfermeiras lá falaram, ela escreveu tudo, sabe? Aí eu falei, não, pode deixar ela aí que eu vou levar ela embora. Não, só não vai levar ela, só vai lá no celular primeiro, depois eu falei. Fiquei bem quietinha, minha filha. Chegou no dia, o médico falou assim, pode ir embora. Daqui 3 dias, eu falei, pode ir embora. Eu na frente e ela atrás com a bonequinha dela. Saiu, minha filha, até hoje, o celular não veio, ó, tem 20 anos. 19 anos. 19 anos. Até hoje o celular não veio atrás. Graças a Deus, graças a Deus. Agora graças a primeira filha dela foi tirada. É. Tá? Porque... mas já conhece, né? É, agora a menina já apareceu, sabe, toda ano vem passar o Natal com ela, só esse ano que ela não veio. Mas ela vem sempre visitar ela. Que legal. Como é que ela chama, minha Fernanda? Tem o netinho. É, o João Vitor. João Vitor. Mas qual que é o nome dela que você tinha posto nela? Ana Paula. Olha, ela quando ela menininha nasceu, dela, aí ela, a mulher mandou ela trabalhar, né? Mandou ela trabalhar, né? Mas o que a mulher falou? Mandou trabalhar, homem, e cuidar da minha criança, não cuidou nada. O que, que ela fez? Quando você voltou em casa? Voltou em casa, não achou a menina. Não tava mais. Não tava mais. Aí o peito dela inchou, sabe? Nossa. Ficou vazando água, sabe? Leite, né? Aí ela ficou peixada, sabe? Quase morreu. Aí quem cuidou de você? Fala pra ele, mas quem cuidou? Quem cuidou de mim, ó? Você? Não, eu não. Ó, Chicari. Não. Foi a... Dona Lica. Ah, Dona Lica. Dona Lica. É, muita gente já cuidou dela. Aqui em São Francisco? É. Então outras pessoas já ficaram com ela antes. Ficaram. Né? Nesse tempo eu tava pra São José, né? Eu tinha casado, tinha ido embora pra São José. Né? Quando eu voltei, eu vi ela caminhando pra estrada fora. Aí eu fui falar com a minha mãe, sabe? Mãe, posso ver? Acho que eu vou levar a caminhando pra mim, mas não tem dono caminhando pra estrada aí, os meninos tudo aproveitando dela, né? Ih, minha filha, não leva não, porque ela já tá buchuda de novo. Eu falei, meu Deus do céu. Aí levei ela, minha filha, cadê? O que, que eu fiz daí pra levar o quê? Tá com pior, tá nariz. Tinha que prestar roupa pra levar, porque ela não tinha roupa. Andava com shortinho, se botasse em pé, saía andando sozinho. Nossa. Sabe? Shortinho. Andava de shortinho, sabe? E uma blusinha. Aí pra mim poder ir embora de 11, né? E nisso eu tinha tido uma criança nessa época, sabe? Ela não enfiava a minha menina no peito dela pra mamar. Ah, é? Não podia bobear com ela, minha filha. Ela mas saía leite? Saía? Não saía mais nada, porque não. Já fazia anos já que tinha tirado a menina dela. Mas eu escutei umas histórias de mulher que sai leite mesmo não estando pós-parto. Não, né? Mas eu também já vi isso aí. É. Teve uma mulher que adotou uma criança, aí naquela hora que adotou, levou pra casa, já começou a dar mamar pro Neide e o peito dela enchia. É, olha que legal. Ó, você vê, né? E tem gente que não para de ter leite. Eu acho que eu tive que fazer tratamento pra parar de ter leite, senão eu ia ter leite a vida inteira. Olha! Desde mamar pros meus, desde mamar para outras crianças. Olha! Desde mamar no hospital, mandei leite pro hospital, até que acho que não dava, a gente tinha que trabalhar, né? Nossa. Ô, Dona Cida, o povo fica falando, mostra o fogão novo da Dona minha Cida. Filha do que céu! O que aconteceu? Eu tava olhando pro fogão aqui. Ah, minha filha! Estragou de novo? Não! Eu viajei. Quem bateu a cabeça aí? Olha lá! Eu viajei, ali eu a serpentina, tá vendo aquele retiro lá? Meu, aí tinha acabado a água, sabe? E eu tirei o ar daqui e fui embora, mas esqueci de tirar do chuveiro elétrico. Meu neto vai tomar banho, não tinha água lá no chuveiro, mas tinha água já na rede. E ele não sabia, ele veio aqui e fechou aqui. Mas quando ele abre aqui embaixo, com alguma coisa aqui embaixo, a água sai, porque sai o ar da caixa, que a caixa fica lá em cima, né?
Aí, o que que ele fez? Minha filha, Maria tava ali, ela... De noite nós chegamos de São José, você vê como é que Deus faz com a gente. Cheguei de São José à noite, falei, Maria, vamos botar fogo no fogão, não? Amanhã você não levanta cedo, põe fogo no fogão e não toma banho. Falei pra ela, sabe? E não pusemos fogo no fogão. Aí chegou cedo, ela levanta cedo, levanta 5 horas, minha filha. Ela levanta cedo. Se apostar, ela acorda. Aí ela levantou, meteu o fogo aqui. E o meu neto fechou ali, não abriu, não. Aí... Derreteu o cano. Minha filha, você vai, deu um estouro, você tava todo mundo com a pele fora. Ah, deu um estouro? Deu um estouro. Aí eu falei, Maria, o que aconteceu aí? É esse cano aqui? É. Aí já liguei pro São Antônio, destruiu tudo, ah. Ela arrancou o azulejo. Entendeu? Mas o São Antônio tá vindo aí. Vai repetir a história. Vai repetir. Agora é bem menos, né? Agora é bem menos. Tá, não, mas... eu falei pra ele que é só pra ele. Chico, você acredita que esse cano que dá pra 8 pessoas tomar banho? Eu tomava banho, ela tomava banho, ela tomava banho. Mas o negócio é o que fica armazenado na caixa. Deve ter uma caixinha lá, né? Tem. Chico do céu, mas vinha água, se você abrisse só ela, você queimava. Você queimava, é. É. Mas não é vida, não sabia desse negócio não, que tem que tirar o ar, tem que não sei o quê. Tem, minha água de mina tem, a sua lá você não tem, não? Tem. Tem sim, é que quem faz isso sou eu, não é? É, ela fala. Tem sim, tem que tirar o ar. Tem que arrebentar o cano lá em cima, minha filha. Tem que deixar o cano aberto aqui e arrancando as emendas dele para poder tirar no ar. É, na roça tem. É a mesma coisa, isso. Então, da que a gente faz lá. É. Eu não sabia que tinha a ver com fogão a lenha. Não, é que o nosso não tem serpentina, né? Ah, é, o nosso não tem serpentina. Nosso não tem, Aí, Chico, eu tenho mania de levantar cedo, sentar aqui para comer pensou minha batata doce e queria morrer. E ela também, ué. Ela tava na pia lavando vazio, lavando a caneca dela de café. Aí saiu tem... lá tremendo lá fora. Ai, eu quase morri. Ah. Eu não tô nem escutando. É mesmo? Não, ela falou que não tá escutando até hoje. A Maria? Tanto barulho. Não, não escuta. Estouro. Porque o estouro. Acho que é pra... Às vezes você chama ela, ela não... É. Aí mas onde faço... que tava? Se tava ali fora, vocês? Nós tudo lá, nossa, eu, as crianças, todo mundo. Só ela que já tomou café e vem embora pra lavar. Ah, ela tava aqui. Tava. Ah. Aí foi, o sol foi mais aqui, né? Tá certo. Aí eu falei, Maria, aí ela está estourando. Eu falei assim, mas cadê a água no chão? Não aí tinha. Eu olhei lá, falei, meu Deus, Maria, você fechou lá, Maria? Ela falou, não. Aí, mas ainda bem que o meu neto confessou que foi ele, né? Podia ficar bem quietinho, caramba, né? Olha que bagulho, olha o ângulo do chicabei, olha. Como é que a senhora sabe que isso aí tá bom, dona Cida? Não, aí tem que dar rapa, não deu rapa ainda. O rapa ia aparecer o fundo? É. Não, aí você faz aqui, Chico, ó. É. Vai aparecer uma rapinha lá no fundo, assim, ó. Olha. Olha que ângulo ligoso, né? Ah. Minha sogra fala assim, esse que é fubá bom. Esse é bom. Esse é bom, porque o outro não fica ligoso, não. Eu acho que eu trouxe do seu Gerzone, lá de Cachoeira de Minas. Ele me deu 2 pacotes, ainda tem um pouquinho de jardim. A senhora fica economizando esse especial? Fico. Eu não sabia, eu vou trazer mais pra senhora. Então. É. Aí, Chico, ó, você vê, ó, ligoso, olha. Olha que liga, olha. Olha aqui, Chico, olha que liga, olha. Tá bonito, aqui, né? Que você vê o angu. Agora ele vai cozinhar ele, não perdeu ainda. Então, agora, se fizer em panela de fundo fino, ela não... Ela gruda. Queima. Tem que ela fazer queima. Panela de fundo grosso, é, né? Grosso. Explicar pros novatos aí, né? E outra coisa, Chico do céu, isso aqui precisa comer com caldinho de galinha, né? É bom. Muito bom. Ô, dona Cida, e a fornalha lá fora, já usou? Qual fornalha? Ele não fez já. Um... Já! O que a senhora faz lá? Eu faço o João deitado lá, Chico, mas fica uma delícia. A senhora não faz mais naquele lugar, a senhora fazia no micro-ondas, não? Onde que era? Não, eu fazia no forno. Forno elétrico. Ah, no forno elétrico. É, porque não era nesse aí, esse aqui, tá, esse aqui, depois que o São Antônio arrumou, Chico, ficou uma beleza. Pra secar as coisas. É. Não, mas aí a Maria pegou, né, Maria? O que a Maria fez? O que a Maria fez? De pendurou na porta. Caiu a porta. Aí o São Antônio vai ter que vir. Mas o Antônio já tá vindo com a graça de Deus e já vai consertar tudo. Vai? O São Antônio tá pra muito longe, tá pro meio do mato, parece. É outro Chico Abelha. Ele tá no meio do mato, nem pega celular, nem pega nada, tá isolado. Mas é milagre ontem ele mandar mensagem. Mas ele veio, falou que mandou? Na Costa TV. Ele mandou? Pelo Telegram. Ah, mandou? Legal. Porque eu tenho um canal na Costa TV também. Ele mandou. Aí ele mandou que tá vindo? Não, ele falou do vídeo, né? O canal tá bombando na Costa TV e o nosso vídeo tá até no banner já. Legal. Não, porque a gente não entende nada, né, Chico? A gente não entende nada, né?
A gente entende essas coisas. Não entende nada desse mundo virtual. Disso aqui a senhora entende muito bem, né? Ah, isso aqui eu sou mestra. E eu vou perguntar de novo, que eu já perguntei uma vez. O que, que é esse tanto de cebola que a senhora tem aqui em cima? Ô, Chico, isso daí, meu filho, como agora aqui na roça mofa tudo, estraga tudo, a gente guardava nas coisas no fumeiro. A gente fazia, trançava, fazia umas restos e botava alho, antigamente, essas coisas. Né? Antigamente. Pele de porco, tudo salga, conserva de porco, salgava ela, botava no fumeiro, para conservar, porque aí não chega nada, tem outro tanto de cebola. Essa daqui, Chico, já faz mais de ano que tá aqui, ó. Mais de ano? Essa pequenininha. Caramba! Porque essa daí é tudo que eu até separei, a pequenininha da grande, né? Ô, dona Cida, aí ela fica com gosto defumado na comida. Não fica, Chico, olha como é que ela fica. Não? Na hora que vai cozinhar, não fica defumado? Aqui, Chico. Ah, não acredito. Ó, você fica sequinho, ó, filho, ó. Não, mas eu tô achando bom ficar defumado já, que já dá um sabor. Tá vendo? Aí só tem. Deixa eu cheirar, deixa eu cheirar. Não tem, não. Não tem cheiro, não. Não tem, não. Não tem, não. Ó, gente, um truque pra guardar. Ó, aqui ela fica sequinha, ó. Alho também dá pra guardar aí. O alho também. O alho, então, que bota tanto, né? O que mais que a senhora guarda? Ah, eu guardo tudo, né? É, linguiça. Carne seca aí, né? Carne seca. Ah, é carne seca. Isso tudo aqui meu é carne seca, Chico. É. Eu tô vendo sabão em pó e comida de cachorro ali. Não tô vendo carne seca nenhuma lá. Ah, Chico, dá uma filma. Ah, é carne na lata? Não, Chico, é carne na lata, é carne seca, olha. Aqui, ó. Só as coisas da olha. Dona Cida. Ó, você já como guardar? Olha lá. Eu sou perguntador, você tem que ir fuçando aí, você acha? Carne seca, mas que carne que é essa? O porco estava cair matando em nós aí, Chico. É porco ou é vaca? Não, Chico, isso aqui é carne seca. Chico, aí, ó. Tá vendo, Chico? Aí, como guardar carne seca? Guarda na salgada. A senhora compra as carnes frescas. É. Salga e seca. Seco. Mas aí, seca onde? Ah, no fumeiro, Chico. Ah, nesse fumeiro mesmo? É, a gente bota na caspeneira ali que tá ali, ó. Ah, entendi. Quanto tempo ainda fica no fumeiro? Ah, fica bastante tempo, eu deixo, bastante tempo. Agora, por que que você guardou de ponta cabeça ela? Ô, Chico, tudo sobe. O pessoal pergunta aí, por que que eu guardo tudo de ponta? Eu não sei, Chico, eu aprendi com a minha família, eu guardo tudo de boca pra baixo. A história dos contrários, é isso? É. Né? Mostra os vidros ali, amor. Mostra os vidros. O pessoal... Ah, é mesmo? Olha lá, é tudo de ponta cabeça, é, a farinha, a bolacha, o pó de café. A senhora dorme que jeito, dona Cida? Ela falou isso. Agora você me pegou, né? Agora você me pegou. Aqui eu faço bolinho de carne seca, ai, faço pastel de carne seca. Olha. Essa gordurinha aqui, Chico, nossa senhora. Uma delícia. Nossa. Entendeu? Com abóbora, essa é a novidade, a senhora nunca tinha falado disso, hein? Ô louco, Gide, é que é muita coisa, né? Você fica falando minha bagunça aqui, Gide. Ah, a senhora não quer que filme uma bagunça? É. Mas agora já foi, Chico. Eu vou falar pra senhora, eu e mais um tanto de gente adora a sua bagunça. Ai, Chico, tá. Eu gosto de lugar assim. Eu tô matando, porque, ó, filho. Lugar muito arroz. Se você deixar o sabão em pó lá fora, minha filha do céu, nem da caixa não sai, remina tudo, sabe? Porque pega umidade. É, aqui é muito frio, Chico. Ah. Essa dona Aparecida que veio aqui pra cá, ela falou assim, ah, eu não tenho que levar ventilador, mas Deus me livre. Aí ela falou assim, tem que levar coberto lá, coberto, tem que fazer. Esse dia tudo, cara, ficou 6 dias aqui. 6 dias tem principalmente a coberta, Chico. Muito frio. Tem feito frio no verão, é verdade. Olha lá. Ah, agora a Maria não tá, mas a Maria até agora mesmo tava de blusa. Mas a Maria sente frio? Nossa! Ela não para. Dona Cida, negócio de lugar bagunçado, quando tá muito arrumado o lugar, a gente fica até com medo de bater em alguma coisa, estragar e tirar tudo do lugar. Graças a Deus, as pessoas que estão vindo pro meu chalé, graças já é tudo bagunçado também. Não, Chico, eles saem daqui muito felizes, saem satisfeitos. Uh-huh. Tá? Aí eu falo, ó, gente, tem minha escadinha pra subir, meu terreiro bagunçado, olha lá pra você ver, ó. Olha lá, tudo bagunçado. É roça, né? Aqui, ó, é tudo coisa de roça, gente. É. Agora tem gente que fica bravo, né, Chico? Porque... Acha que é muito... Muito bagunçado. É pra quem quer viver uma experiência na roça, mas com o conforto de ter um lugar pra dormir, confortável, bonitinho. Mas é a experiência na roça. Você vai viver uma experiência na então, roça. Então, vai vir essa mulher, vai ficar aqui hoje, amanhã. Quer dizer, hoje, dia 10, já vem outra. Uhum. Aí depois dia 10, já vem... Depois do dia 10, vai vir, ela vai ficar 3 dias aqui, já vai embora também. Já tem outro marcado. E tem muita gente, às vezes nem dá, pra gente tem que marcar antes. Isso que eu ia falar, tem que agendar com a senhora. Tem que agendar,
Porque senão bate. Já aconteceu, dividir duas famílias. Sim, tem gente sem agendar. É. Aí minha... não tinha como. Não tinha como, né? É, aí minha filha foi embora, né? E agora já ocupou o quarto de novo. Né? Ah, então tem mais um quarto. A Priscila, tá, mas ela arrumou serviço lá na... Ai, na, que bom. Na Brahma Jacareí. E ele tá muito feliz lá. Ai, que maravilha. É, e tá ganhando bem. Ele fez, porque aqui ele trabalhava no posto de gasolina, trabalhava no restaurante, né? Agora, tinha dois empregos aqui. Você vê, o de lá... Mas era tudo meio bico, né? Quando tinha serviço, né? Não, aqui não era direto. Era direto. Era direto. Sabe? Aí ele foi pra lá e eu falei... Faz a conta direitinho, né? Porque apesar, tem que fazer as contas primeiro certinho pra ver, né? Alugar, alugar, é, é. Aí vem um pessoal do seu canal aqui, Chico, e é chefão nessas carretas, sabe? Sei. No mesmo dia que Chico, o homem foi embora, Chico, já mandou um recado pra ele poder trabalhar. É. Mas mesmo? Era em Guarulhos. Ah. Em Guarulhos ele tinha que pagar aluguel, pagar água, pagar luz, né? Aí ele fez as contas, não compensava. Preferiu Jacareí, cara. Agora Jacareí, eles têm casa em São José. Ah. Aí eles não pagam aluguel, eles têm a casinha deles lá. Certo. Lá, gente, bonitinha. Maravilhosa. É, é mesmo, viu? Boa. Que, graças ao canal do seu Chico, né? Ah, graças maravilha. A Deus, gente. É Deus. É. Graças que a Deus. Bom. É. Nossa. Ô, dona Cida, eu boto qual o número aqui? O número da Duca ou o número seu pra saber da pousada? É encomenda, chalé. É o dela sempre, você tudo. Na porta, é quem você atende e controla. Você que atende, né? É. Então é o número da dona Cida, sim, beleza. É. Eu vou botar aqui embaixo e boto na descrição do então vídeo. Então vou falar, tá, pra você, posso falar? Pode. Então, 012, tá? 997-27-9178, tá? Agora, eu acho que tem um detalhe, não dá para as pessoas ligarem e ficar batendo papo com a senhora. Não, né? Dá, Chico. É impossível, é impossível, né? Chico. Vamos falar, claro. Chico, porque é muita correria. Olha, ontem passei o dia inteiro arrumando a cerca minha ali para as galinhas minhas não saírem na estrada, para os carros não matar. Pois eu é. E a Maria, né, Maria? Mas ficou bom, né, Maria? Pô. Quem que você ajudou eu a fazer a cerca lá? Eu. Quem que você fez? Ou na taquara da cerca. Ela pegava taquara. Eu amarrava assim os bambus, sabe, Chico? Eu tenho que fazer com bambu, né, Chico? Assim, amarrar um bambu e vou amarrando as taquaras assim, costurando ela no bambu. Costura com arame? Não. Ah, é, com arame. Com arame. Antigamente que era com cipó, né? É. Agora é com arame. Legal. Né? Dona Cida, e as vendas, né? Como é que tá? O sabão? Ó, Chico, tá muito bom, tá, né? Tá, tá dando conta bom. De fazer tudo? Não, tem dou, gente que tá precisando de sabão. É, mas vocês estão conseguindo fazer? Estão, Chico. A Dulce já aprendeu a mexer o sabão, não? Não. Ainda não? Aqui, eu sei, Chico. O processo. Você sabe o processo. Coloca cinza, aqui, coloca a planta medicinal embaixo, coloca cinza. Aí depois você vai colocando isso. Água fervente, né? É. Aí eu sei que a de coada tem que estar bem lisinha. Não, pra você tá no ponto, dela, né? Você sente... põe na mão, você sente ela lisa. É. Aí tá no ponto. É. Ela acha que depois só vai mexer. Esse leite aqui é o sabão, olha, tá vendo? Olha. É o leite, tá vendo? É um leite, olha. Você vai cozinhar nesse leite, vira um leite, tá vendo? Olha. Aí depois eu passo ele pra panela, quando ele secar bem. Isso aqui vai ficar aqui mais ou menos assim, ó. Vai descendo, né? Vai secando, né? Então, antigamente a senhora fazia naquele tachão aberto. É. E agora? Agora eu faço aqui, Chico, porque você vê, espaço. Ó. Aqui, ó. Aqui já tá água fervendo pra botar na de coada. Ah, essa ali coisa... também tá de coada. Aqui já tá o sabão. A de coada tá lá fora. Tá lá fora. Tá lá fora, tá. Aí, Chico, ó. E você põe, Chico, na gordura, na mesma hora vira um leite. Isso aqui é de coada. Deixa eu pegar uma... Ah, esse tachinho aqui que você tá fazendo, sabão? Não, esse aí é de coada, Chico. É que esse aqui eu terminei de fazer, Chico? Olha, eu terminei de fazer esse aqui, ó, tá vendo? Nossa, ó. Adorei essa concha de bambu, dona Cida. Eu sou Cido, eu sou Cido que fez pra mim. Ele que fez? É, olha, ó, Chico, esse aqui é de coada, olha. Você vê, só de fazer assim já tá espumando, tá vendo, olha? Olha. Isso aí depois a senhora vai misturar na gordura e apurar, né? Aí vai secando ali, eu vou apontando daqui pra lá. Tá? Essa aqui tá com fita, né? Que a fita é a única que tem o ano inteiro. Tem o ano inteiro, né? A fita, ela vai crescendo, vai soltando folha. A gente tem ela o ano inteiro. Porque uma pita já dá pra uma lata dessa aqui. E qual que é a vantagem de ter a pita no sabão? A pita, Chico, cura... Eu acho que a minha... Sei lá, minha família antigamente falava que o único que cura é psoríase, né? Que aqui parece uma... É uma casquinha, né? É uma casquinha que cura é isso aí. Você passa, Chico, nossa. Mas dá pra passar a pita direto?
Pode passar, mas a pessoa não aguenta, arde muito, fica muito, vai. Ah, tá. Pode passar, mas a pessoa não aguenta, arde muito. E atrai mosca também depois, né? Não, por quê? Não, coitada da mosca, chega ali de longe, ela já morre. Você ia perguntar alguma coisa, mano? Não, eu queria saber exatamente o que é a dicoada. A dicoada é o caldo da cinza. É o caldo da cinza, é isso que eu queria saber certinho. Porque é nem coada, porque a água é coada através da cinza, entendeu? Porque você vai botar numa lata, no fundo de uma lata você bota erva de bicho, que nem essa agora que eu tô fazendo agora, né? Meu vizinho trouxe pra mim dois sacos de carqueja pra mim, tá? Porque tá roçando lá e coisa que... Chico, as coisas estão acabando. Não acredito. Antigamente achava erva de bicho, nossa, né? Demais. Muito difícil, muito difícil. Sabe? Será que tá tendo muita gente fazendo sabão, dona Cida? Ah, porque acho que vai precisar, tem bastante gente. A Margarida tá fazendo, deve ter um outro aí que ninguém mas sabe. Mas tem bastante gente. Agora mesmo no vídeo, a mulher falou pra mim, dona Cida, eu tô juntando a minha cinza aqui do fogão direito e vou começar a fazer também. Eu falei, pode fazer. Eu aí ela falou pra mim assim, isso. Por quê? Porque eu quero fazer de bola. Eu falei assim, então você vai botando sim, de coada, né, até fazer, né? Porque é assim, pra fazer pouquinho, fazer assim, pra fazer bem pouquinho, uma concha dessa aqui de gordura, dá. Tá? Dá. Mas eu faço gordura, Chico. É que o trabalho vai ser mais ou menos o mesmo, fazer 10 litros aqui, e 1 litro. Isso aqui, Chico, olha, é uma gordura, olha, essa aqui é do tutano, olha, tutano de boi, olha. Ela é melhor? Não, olha. Forte, Chico. Forte. Forte aí, ó. Isso aqui dá até vontade de comer, não dá? Ah, mas isso aqui é tutano, olha. Essa hora da manhã dá muita vontade de comer. Isso aí. Nossa, pega umas três colheres cheias. Nossa, você vê, Chico. Isso aqui é a gordura do tutano do boi. É, aqui tem, tá? Aqui também tá, tá? E a gente vai guardando, tá vendo? É gordura. Ela então, parece mais limpa, né? Não. E é limpinha. Eu tô congelado ali, bastante tutano já tem congelado ali. Se eu ia pegar pra você, se eu achasse, eu ia mostrar pro seu tutano. Eu vou ver, dar uma picadinha rapidinho pra ver se eu acho, pra mostrar pra você o que é o tutano. O tutano. O tutano, a gente quebra aqui a canela do boi, sabe? Os ossos do boi. Ah. E tira assim, que nem uma linguiça. Eu sei que esse negócio é forte pra levantar defunto, né? Ô louco, Chico, a gente come isso aqui muito, sopa quando era criança. Sopa de osso. Que tá aqui. É pra recuperar doente, né? É, isso aqui é uma beleza, Chico. Nossa, é muito bom. Deixa eu ver se eu acho aqui, Chico. Vamos lá. Pra mostrar pro pessoal o que é o tutano. Eu tô gostando de ver o Pedro, que ele faz igual eu, assim, vai chegando perto pra filmar, né? É assim mesmo, Pedro. Eu só acho que você os vídeos me motivaram muito, cara. É? O seu jeito de filmar. Que legal. Opa. Nossa, aqui é escritório de fazer os vídeos, congelador. Gente do céu. Isso é a dona Cida. Pode filmar aí, dona Cida? Não, Pedro. Aqui o mundo secreto de achei, dona Cida. Ó. Esse aqui é minhas carnes, ó, eu boto tudo aqui dentro, congelo tudo, Chico. Tá? Não mostra não, só a pessoa me mata. Tá bom, vamos botar pra cima. A gente adora um congelador, né? Um freezer. Aqui, ó, Chico, eu vou tirando o doce e vou congelando, depois eu frito, tá? Ó, o tutano, ó, isso aqui, ó o tamanho, Chico. Ah, mas isso aí já é o que saiu de dentro do osso, já. É, isso aqui já quebra o osso, tá? Quebra como? Com aquele machado? Que eu vi quebrando um dia. Aí, ó. Tudo isso aqui é tutano, olha. Nossa, olha tanto, olha. Isso aqui, Chico, você pode comer, viu? Eu sei que pode. Você passa no pão, em alguma coisa, na farofa, sabe? E põe essa gordura. No feijão. No feijão. Ah, no feijão fica meio gordo. Muito fica bom. Muito gordo? Fica, Chico. Aqui, ó, tá vendo? Aí eu vou congelando, vou tirando e vou congelando. Depois eu frito ele. Você tá vendo? Aí frita e fica aquela gordura lá, que tá lá. Que é aquela é a que já foi frita. É, tá aquela certo. Já foi frita. Bem legal, bem bonito. Isso aqui não sobra nada. Isso aqui tudo é gordura. Derrete tudo. Quer mostrar a adequada lá? Não. Vamos mostrar a adequada lá. Porque agora. A Adriana não sabia. Ô, Cida, e esses ossos você ganha? Aqui em São Francisco, graças a Deus, sim. Olha que coisa mas boa também. Mas lá em São José você tem que comprar. São José tem que comprar? Tem. Eu mesmo já comprei muito. Nossa, eu achei que dava. Não, até a gente não tinha cachorro grande, pegava osso, não dão mais não? Não, aqui em São Francisco sim, mas em São José não. Porque tem gente que faz sopa com esses ossos, né? Não, faz sopa. Faz sopa e alimenta, né? É. Vamos lá fora. Vamos ver a de quadro. Vamos ver a de quadro. Nós já mostramos, mas acho que a Adriana não assiste não, os vídeos do Chico Abelha. De novo. Olha, Chico. Tem um monte de gente entrando no carro. A lenha, eu tô queimando ali, se quiser mostrar a lenha lá. Aquela é uma castanheira. Aí, olha a cinza que ela dá, olha. Então essa isso já aqui, passou, né? Essa já passou. É, essa aqui eu já passei, mas só que eu coo, Chico. Ó, eu coo. Pra não ficar aqueles carvãozinhos, não fica muito preto de sabão.
Ah, por isso que fica preto o sabão? É, fica muito preto, não põe carvão e tudo. Mas é. Você acha ruim de ficar muito não, preto? Eu acho bonito não, sabão preto. Fica parecendo aquele sabão que a gente compra. Eu gosto, aquele cheirozão. Não eu acho feio, também. Não. Aqui, eu gosto. Ó, tá vendo? Isso aqui, acho que você pode fazer uma máscara assim pra passar no rosto, tá? Nossa, deixa a pele que você precisa ver. Eu que... passo assim no rosto, fica então, assim. Você passa? É! Ah, eu quero ficar igual a Dulce, então. Você já pensou que vai ter gente querendo comprar essa aqui? Não. Ô, dona Cia, o que a senhora faz com essa cinza depois? Aí depois que eu faço, né? Aí depois vai pra horta. É? É. Tudo isso aqui... Mas fica... isso aí não é demais pra sua hortinha pequena? Chico, deixa eu falar pra você. Então é assim. Maria, tira isso aqui pra mim, bota aqui pra mim. Se ó, é ele que passa nessa lata. Chico, é assim. Deixa eu falar pra você, ó. Ela vai mostrar o processo agora. É, ó. Ela vai ficar... Ó. Então vamos explicar que essa lata aqui, ela tem furinho embaixo, tem, né? Tem, tem furinho. No fundo dela tem plantas medicinais. Isso. E aqui, dá até pra você ver aqui, Chico, não sei se vai dar aqui, ó. Esse tem umas daqui, plantas aí? Aí? Tem no fundo, ó. Ah, isso aqui é uma carqueja que tá aqui no fundo. Aqui, aqui, ó. Dá até pra você ver a carqueja aqui, ó. Ah, que legal. Tá vendo? E ela vai passando... A carqueja, Chico, a gente usa pra cortar a gordura. Você viu lá como é que tá? É a gordura, né? É, diz que emagrece, né? Tem gente que toma chá de carqueja e fraquinho para emagrecer, né? Aqui, ó. Agora, tipo, o teste a gente faz assim. Eu chego aqui e falo assim, Maria. Ah, é o teste? Ó, ó. Tá vendo? Ela tá branquinha assim, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Porque eu coo ali. A primeira vez sai bem escura. A primeira vez sai. Mas não tem só a primeira vez. Ó. E aí tem curtíssimo. Esse aqui tá tudo curtindo. Tem que curtir. Curtir tá? Antes tá de... Tá com cheiro forte, né? Porque, mas depois eu corro. Ô, dona Cida, o que que a senhora fala que é curtir? Ah... É deixa ela úmida. É, e deixa ela curtir. E, aí, úmida? É. Tá, e depois é que vai passar depois que dê, depois que a gente vai botando água. Isso, entendi. Tá? E aí a água vai filtrando lá pra baixo. Aqui, ó. Fábrica de sabão da dona Cida, isso aí. É. Ó, aqui dá pra ver bem que todos eles estão em cima de um negócio que é pra filtrar, tá vendo, ó? Todos são furadinhos e vai cair aqui embaixo. E se cair um mosquitinho, uma lagartixa aí dentro, o que acontece, dona Cida? Ah, acho que nem por perto que passa, né? Eu acho que ele vira sabão. Essa água que fica embaixo é que você fala que é a soda. Que é a de coada. E que deixa a gente, quando passa a mão, fica bem macia. Aqui, passa, põe a mão aqui só pra você ver. Ó, você sente que tá lisa? É. Você sentiu que tá lisa? Eu já tinha feito isso da outra vez. Fica bem, bem lisa. Suave. Então, aqui. É que nem água sanitária, né? Quando a gente tá... É mesmo. É. Mas é que ela acaba com a gente, né, Chico? Porque você eu sei, assim, mas ó, é a mesma coisa, ó, na verdade. Você vê, ó. Tá sempre brilhando minha mão. Tá... Então, essa aqui, se a gente ficar fazendo várias, não vai fazer mal. Não, essa aqui você pode passar no rosto, sabe? É. Tá? Eu tô lavando minha mão aqui, isso mas que a gente tava falando é igual dia, pra, o sabão tem essa soda, né? Só que como tá junto com a gordura, ele ao mesmo tempo que limpa, depois a gordura restabelece a gordura da pele. Ó, eu gosto de passar, principalmente quando eu vou no mato. Assim. E não fere, não vai não, vai não de jeito nenhum. É isso que a gente tava falando aquele dia. Mas se for a primeira... Pode passar ela, deixar ela inteirinho. Passa ela. Que nem a Aparecida esse dia estava aqui, eu falei, preciso passa, porque engraçado, o povo da cidade é o mosquitinho, aqui tem borrachudo. É. Não existe, não chegou a Pernambuco aqui ainda não, mas tem o borrachudo. É um mosquitinho bem pequenininho, que morde a gente, mas desgama as costas, viu? Costa. Mas ele dá o dia inteiro ou só na hora do de mudar a luz do dia? É, só quando vai chover. Ah, quando vai chover. É. Mas o que você tá falando aqui na sua casa, que lá na nossa casa tem pernilongo aqui que canta. Ah, tem? Tem. Que fica tem. Zumbindo no vidro. Vai ver que alguém que veio de carro trouxe um casal do São José. Ai, será? Pode ser, viu? Dentro meu do carro, Deus. Né? É, vem dentro do carro, sabe? Porque quando eu sempre quando eu vou pro São José, assim, ah, quando tinha, né? Aí eu sei que vinha. Aí eu já tinha dentro do carro um vidro daquele... É, já põe ali dentro, porque se tiver algum já morre, né? Eita, dona Cida. Não, achei que era brincadeira. Ontem minha filha ia arrancar as aranhas, eu falei, não arranca não, que o Chico vai vir amanhã, ele gosta da aranha. Gosta de ver a aranha. Vem aqui pra você ver a aranha agora. Aranha, aranha tem aquela história, né? De, de parar de beber. Olha lá. Cadê as aranhas? Cadê as aranhas? Aí aquela dali, Chico, ela desce aqui embaixo, aqui, ó. Ah, é aquela aranha. Mas as aranhas são tudo só... É, bom. Aqui enche de beija-flor pra vir buscar. Pra vir buscar teia, fazer teia, ninho, pra né? fazer o um ninho. Por isso que quando for fazer remédio, pega o ninho da beija-flor, que já é teia de aranha. Né? Ô Cida, lá em casa, vó, mas já aconteceu umas 4 vezes. Beija-florenta, passei ela dentro de casa. Que cor que é? Ai, todo colorido, que cor é? Que multicor. Ó, é se for de rabo branco,
É alguma intriga, alguma pessoa, fofoqueira, alguma coisa assim. Mas branco não é nosso. Não olhei rabo branco. Não olhei rabo. Vamos ver. Aí eu acho que é verde. Quando é verde, Chico, é visita que você vai receber. É. E ontem entrou aqui em casa uma verde. Aí, quem veio? Chico, a família Chica Bela. A gente é visita? Branco não era, eu acho que era verde, então. Se for verde... Ah, nós já tivemos visita. Então, foi a visita, né? Não vem avisar. É coisa bem linda. E tem muita história na gente, Chico, que a gente vai aprender, né? Eu falar pra você, eu sou do tempo da minha avó, ela olhava no tempo e já falava, hoje vai chover, e chovia mesmo, né? E hoje, vai chover? Chover pra onde tá o vento? Se o vento estiver ali abaixo, vai chover. Não, eu acho que dá pra cá. Ah, não. Então, não, vai vir uma chuvinha, mas não é daquela chuva assim que vai continuar, tá vendo? Então, rio abaixo é chuva. É chuva. Ou a siriema, né? É. O que que tem a siriema? Ah, quando ela canta? É. Quando ela canta, vai chamar chuva. Como que ela canta, Cida? Qual que é o canto dela? Ah, meu Deus do céu. E agora? Vamos ver. Assim? É. É só aí, minha filha, eu nunca vi falar que siriema come pintinho. O quê? Você também nunca viu falar, não, né? Não. Eu também não. Olha que a minha idade que eu tô, nunca vi falar. Aí eu fui ali no Marcelo, embaixo, sabe, buscar leite. Aí ele contando que ele prendeu os pintinhos porque ele tem muita siriema. Muita, sabe? E ela anda, ela vem aqui no portão, manda pra todo lado, sabe? Tá lá em anda, aqui, ó, quem tá aqui. É, ó. Quem tá aí, ó. É. Um pinto. Pinto fora do lugar. Ô, dona Cida, falar em pinto fora do lugar, não vai queimar seu angu lá, não? A gente vai perguntar agora, você desligou. Não, nem ferveu ainda. Desligar, tá no fogão a lenha. Porque você sabia, Chico, que as coisas tem que cozinhar devagar. Eu sei, mas não é que aquele fogo... Não pode cozinhar, vai no gás, é papum, rapidinho, não, se fosse hein? No gás, tava queimado, né? É, ah, se fosse no gás, tinha queimado já. Tá? Dá uma mexidinha lá pra mim, Dulce. Não vai queimar, não. Mas a senhora pede não, pra não, é bom mexer, né? Sabe por que ele vai cozinhando devagarzinho, né? E sim. Tem que igualar, né? Porque embaixo fica mais quente mesmo, né? Legal, dona então, Cida. Então, Chico, tudo bem, né, e Chico? Os projetos, dona Cida? Os projetos? O que tem na sua cabeça de novidade ou é tocar o que tá andando? Não, graças a Deus que veio esse dinheirinho, que o meu carro tava no conserto e eu tava caçando dinheiro com todo mundo. Ah, mas eu também gastei. Ah, eu fiz piscina, eu fiz a minha família mesmo, né? Tava pedindo emprestado? Tava pedindo. É. Aí vou num, vou no outro, nada. Tinha que ser R$1.000 pra me dar lá pro mecânico, né? Minha filha. Só mil? Não, tinha que dar R$1.000. Ah, de entrada pra ele comprar as peças. Ah, né? Tá. Mas hoje, em nome do Senhor Jesus, meu carro vai sair hoje. Vai sair hoje? Não, não sabe, né, Chico? Porque só Deus sabe, né? Tá previsto. É, né? O homem falou que vai, né? Mas aí que sabe mesmo é Deus, né? Ele vai trazer pra você aqui ou você vai lá buscar? Em São José? É, ele vai ligar pra mim hoje à tarde e vai dar notícia. Porque hoje que ele vai botar o danado pra funcionar. Ah, entendeu? Ele vai testar hoje. É, né? Hoje ele vai botar ele pra funcionar, vai deixar funcionando lá. Tava sentindo falta mesmo do seu. Como que é? Doblô, né? É, porque você veio lá de cima passar lá embaixo? Não, mas eu entrei aqui e eu não vi ele. Senti falta dele. Então, já é a quinta vez que eu estou fazendo já o motor dele, né? Quinta vez? Quinta vez. Que, Chico, não tem nem mês, Chico. O cara fez pra mim, ó. Fui pra São José. Engraçado que aqui tem um barquinho lá dentro, né? Não pode passar do barquinho. Se passar, queima a... Né? Queima o motor. Queima. Tava acabando a água. Aí nós fomos para São José, o desgramado não saiu, o barquinho não passou aquela, sabe? E queimou? Queimou. Não, ele falou que queimou, mas não sei. Teve uma hora lá que deu um aperto no coração, que acabou o freio justo na hora da descida. Dona não, aí escuta Cita, só, Chico. Não acredito. Botava a Dulce e a Maria para pegar água nos friozinhos que vem, que a pessoa é cheia de riozinho. Para botar no radiador. É. Aí tá botando. E vim vindo, desde que começou a dar problema lá no Descoberto, Monteiro Lobato. Sei. Aí... Tinha muito caminho ainda. É, mas ali tem um rio ali, e pra descer lá embaixo? É. Aí eles foram lá... Dulce e a Maria. A Dulce e a Maria. Maria, pega lá um balde d'água pra aí, botar no radiador. Apareceu um rapaz lá do depósito. Sei. Fazendo as coisas aqui pro depósito aqui, parou. Nem perguntei o nome dele, mas me deu o maior assistente. Aí fui no mecânico aqui em São José e falei, queimou a junta, o mecânico aqui, sabe? Volta, e nós não temos roubado. Mas eu falei, dá pra mim chegar até em casa? Ele falou assim, não sei.
Chique, Chico. Às vezes é melhor mandar um guincho, porque se andar não, pior. Não, mas onde você vai achar guincho? Fala pra ué, mim. Ué, tem celular pra quê? Mas eu vou saber quem... Oh, não sei como ligar, né? Aí escuta só, Adriana. Subi tudo daquela fazenda velha ali, sabe de Monteiro Lobato, aquele morrão? Sei, sei. Subi tudo com ele. Ó, que dava de chegar naquele barquinho, eu parava o carro. Vai esfriar. Vai esfriar. Vamos, Dulce, vamos depressa, entra aqui depressa. Aí a Dulce entrava depressa, a Maria entrava depressa, subi tudo aquele morrão. Quando foi na descida ali, ô, Chico, acho que eu ia embora desse mundo. Porque falhou o freio. Não, Chico, eu tava vindo, minha filha, eu olhei pro retrovisor, vi um guincho atrás de mim. Dulce, pula, Dulce, pula, Dulce. Pulou do carro e cercou o guincho lá. Não acredito. Da descida de montanha. Eu falei, mas você não podia fazer isso, o homem ficou bravo comigo. Só sabe que ia acabar o freio? Acaba o freio da senhora aqui, a senhora não segura o carro, eu jogo no barranco? Falei pra ele, eu jogo o carro no barranco, essa né? Essa é a dona Cida. Aí ele falou, não, mas só não podia, mesmo assim, acaba o freio, acaba papapá, botou um monte de medo em mim, sabe? Mas ó, pra vocês... Ele guinchou o carro pra senhora, né? Minha filha, acercou ele lá, né, Dulce? Ele botou meu carro, trouxe aqui em casa, por 120, até, não paguei até agora, Chico. Ó, saiu barato, viu, dona Cida? Não, mas é que ele tava vindo buscar um outro aqui. Eu sei, mas saiu barato, porque imagina se a senhora bota o carro no barranco, no mínimo uns 2-3 mil, né? Ah, mas não bateu. E a vida de vocês, se viesse uma carreta, no sentido contrário, dá licença, viu? Então, mas daí chegamos aqui, nós viemos em cima, lá em cima, eu dentro do meu carro, lá em cima daquele negócio, né, do guincho, né? Nós três, né, Dulce? Que legal. E cheio. Já pensou filmar isso aí? Pedro, já pensou filmar ela? A avó tava com medo do carro. É, eu tava com medo da hora que ele fazia a curva, nós virar pra banda, pra cima, pra baixo, né? Não, mas como diz o expedito, direitinho. Virar nas barrocas, né? Mas, dona Cida, eu perguntei do plano, eu acho que a senhora podia fazer um projeto de mentalizar um carro novo pra senhora. Mas não tá como, na hora? Como, Chico? Ué, como? Apareceu um guincho do nada, um carro novo também. Uai. Não é? Vende esse pode... como entrada, dá esse, vai pagando um carrinho, vai pagando. Dá pra pagar, vende esse como entrada e depois vai dando por mês, lá R$500, sei lá. Então, um carro pequeno pra mim não adianta, Adriano, porque eu preciso lenhar, eu preciso fazer um monte de coisa. Compra um usado, um doblô, um outro... Deus me livre, Chico, você já tá lá pra vender porque já tá... Sim, mas essa hora dá esse, vai valer... Não, tem mais não, não é assim não. Compra um bom. Tem gente, Cida, que nem a gente trocou de carro. Se a gente for comprar um carro novo agora, você paga uma fortuna. É. Mas tem gente que troca de carro todo ano e comprou o carro, deixa lá para vender dali um ano e fica muito mais barato do que comprar um carro novo. Não é porque tá para vender. O carro tá bom. É, tá bom ainda o carro. É. Eu acho que não, hein, Chico? É sim, Cida. É Chico, sim. O meu já sei o que, que é, que quando estraga dele, eu já sei o que, que estragou. Né? Agora, você a senhora não quer desfazer porque você já conhece. É, melhor ficar com o velho, Chico, mais ou menos, do que... Tá então, bom. Chico. Já entendi. É. Aí eu sei, sabe? Então, eu sei que é o motor, tá no motor. Agora ele tá com um barulho muito estranho na roda. Quando eu dou ré nele, fica... Dá a impressão que tá moendo um monte de coisa lá na roda, sabe? Menino, um barulhão. Tá, já faz uns 5 meses que eu tô com ele assim, Chico. 5 meses? 5 meses que eu tô com ele assim. Eu não ando 5 quilômetros com o carro fazendo barulho. É, assim. Mas eu... Pelo amor de Deus. Aí, Chico, não pode virar a roda. Se virar a roda muito, né, Dulce? Aí piora. Nossa, faz um barulhão. Sim, que tá precisando pra caralho, quebrando assim, tudo. O que que é isso? E o que você tá gastando nesse carro? Você é, tá, você já comprava um melhor. Não, é isso mesmo. Mas aí não tá dá. Ela falou certo. Se o pessoal tá gastando nisso, a senhora podia botar num carro... Usado, bom. Não, mas agora em vai ficar primeiro bom. Lugar é sua vida. Hã? Em primeiro lugar é sua vida. Você tá se correndo risco. Ô, Dulce, aguarde os comentários. Eu conheço que... ele, eu sei. Deus ajuda, mas a gente tem que fazer a nossa parte. Porque senão Deus fala, pô, uai, eu fiz a minha parte. A parte dela é jogar no barranco o carro. Essa que é a parte dela. Olha, eu já fui daqui em São José dos Campos, sem freio. Ah, Cida, para com isso. Não dá mau exemplo, dona Cida. Vou ter que cortar essa... Não é possível. A senhora Chico, fala isso pra criançada. Lá, a senhora tem criança aqui, vai, escutando. Vai pra minha mãe, abre o portão. Liguei pra ele, isso, liga pro seu celular. Fala pra ele abrir abre o portão, se eu vou bater. É. Gente, não, Cida, você tem que parar com isso. E tem que parar com isso, que isso é brincar com a vida. O povo que não conhece, o caminho daqui até São José é só curva. E subida e descida. Subida e descida e muita curva. E curva assim, curvona. Ô, dona Cida, bota na bem. Primeirinha, vai devagar. Cinco, eu chegar no moço, dá uma paradinha, já põe na primeira. E rezando. E fui, só que daqui pra lá, só barranco, né? É, daqui tinha pra onde lá, encostar, né? É.
Daqui pra lá é só barranco. Ah, e o barranco tá do lado direito. É. Daqui pra lá é só barranco. Então agora de lá pra cá, pra fazer uma cor na beira das barrocas, não dá, né? Cida, toma uma decisão que a sua vida melhora, entendeu? Faz uma coisa positiva que a positividade se abre pra você. Mas vai. Não fica insistindo só nisso. Mas vai melhorar, já melhorou. Não corre esse risco, Cida. Já tá melhor. Já tá melhor, já foi pior, né, Deus? Já foi pior, minha filha. Se eu olhar assim, o duro é olhar pra panela e não ter o que botar na panela, né? E hoje nós temos muita fartura, não dá pra comer tudo que nós temos, né? Olha só. Não é? Não é verdade? Tá. Do você olhar pra panela ali, né? E não tem o que botar na panela. Você entendeu? Ô, não, Dulce, eu queria saber o que a Dulce acha dessa loucura da avó. Conta aí, vai, Dulce, fala aí. Você. Ah, dá um medo, né? Dá um medo? Ah, mas você não tá. Mas você andou no carro com ela, né? Mas eu tô acostumada. Você tá acostumada? Com as loucuras dela. É? Às vezes a gente ia pegar pinhão, aí ela saía com o carro correndo assim, você tinha que correr pra alcançar o carro pra entrar dentro. Sei como que é. Eu já fui catar pinhão com ela. E ela vai correndo nessas estradas. Ela corre, ela corre. Ela não tem dó do carro. Não tem dó do carro, é verdade. Parece aqueles caminhão de lixeiro que a gente vê na rua. É isso, é isso que eu lembrei, é. No lixeiro, vem tudo correndo e pula no caminhão, né? É bem isso. Por que faz isso? Eu falo, ó, aqui tem mais de 10 pés de pinhão, né? Eu não vou parar no primeiro, pra vocês ir catando e voltar pra trás. A gente tem sempre ido pra frente, nunca pra trás, né? Não, né? Então eu passo direto, fico lá embaixo. Né, e eles que corram atrás. Você já foi catar pinhão comigo, Pedro? Já, umas duas vezes. Já foi? É assim mesmo? É. É, só lá pra só cima, loucura. Lá do Bugre, Cida, como tem pinhão pra lá de lá? Tem gente que não gosta, né? Porque ali tem muita casa de caseiro, né? E tem muita uma vez chamaram até a polícia pra mim. É. Porque a senhora tava pulando seco? Não, porque a mulher tava limpando lá, eu falei pra ela assim, dona, posso catar pinhão? Pô, vou te catar. E daqui a pouco chega o homem lá que também trabalha lá também. E ele não sabia, né? Ele não sabia. Aí, quando eu fui lá, quando eu vi, eu já tinha chamado a polícia pra mim. Nossa, ele nem falou com a mulher que deixou pegar? Ele nem esperou, ele nem perguntou nada. Ele viu a dona Cida com cara de bandido, assim, né? É. Já chamou a polícia logo. E tem muito javali, é perigosa, né? Javali, né? A Cida é perigosa só pra ela. Perigosa? Só pra ela. Só pra ela que ela é perigosa. Ô, dona Cida e Dulce e Pedro, vamos falar do canal, então, pedir pro povo se inscrever. Como é que é o nome do canal mesmo? A senhora sabe, dona Cida? É, Dona Cida Vida na Roça. Dona Cida Vida na Roça, a gente vai botar o link. Dona Cida Ifen Vida na Roça. Muito bem. É só se colocar Dona Cida lá, já aparece. É, já. Aparece no seu computador, porque você procura, mas se botar Dona Cida não vai aparecer nos outros, não. Melhor botar Dona Cida Vida na Roça. Mas a gente vai botar o link na descrição e vai botar o link aqui em cima para vocês clicarem. Tá bom, gente? Clicarem. É, se inscrever, Se inscrever, dar um like, e compartilhar, e assistir o vídeo, comentar, isso aí. Porque é importante, né, saber o que as quem pessoas estão achando. Quem gosta da Cida, quer dar uma força pro canal, é importante compartilhar, gente. É manda pros amigos, pros parentes, manda pra todo mundo. Deixa o like, né, o joinha, que é importante também. Agora, e se inscreva no canal, porque isso ajuda o canal a crescer, então se inscreva. A Dulce falou uma coisa importante, que eu acho muito importante. Comentem, porque aí a gente fica sabendo o que as pessoas estão gostando ou deixando de gostar, né? E dão dicas também, né? Que as dicas a gente também tá seguindo, cada um. Acolhendo. As perguntas também. Aham. Que tem muita pergunta sobre ervas medicinais, o que é bom pra... Então, você já... Mas não adianta, que nem tem uma mulher que tá com mioma, né? Não adianta eu falar pra ela... Que nem seu Cido caiu do telhado, esse que estava agora no final de semana aqui, eu fiz para ele um emplasto, sabe, Chico? Emplasto com? Emplasto com... Ele é a carequinha do vovô, você sabia que a carequinha... Sei, que a gente soprava e sei. Então, aquele lá é um santo remédio, que lá cura até câncer, tem, né? Por aqui. Iracá também a senhora botou no emplasto? Não pus, só botei isso aí. Porque ele mesmo catou um punhado na beira do barranco ali e trouxe para mim. Aí eu falei assim, deixa eu bater. Eu piquei que nem couve, né? Porque eu faço um angu, gosto de botar fubá, né? Eu fiz aquele anguzinho, piquei ela que nem couve, misturei bem ali naquele angu, sabe? Porque não pode cozinhar, senão você mata a proteína dela, né? Aí você cozinhei bem e eu faço na meia. Coloco as meias assim que já não usa mais, e tem, né? Tem que ser quente, né? Aí, minha filha, e ele não, lá na casinha lá não tem nada, né?
Aqui na pousada, esquentar, né? Pra esquentar a noite. Ah, não tem? Só não tem um fogãozinho ali? Não, não tem nada, Chico. Só tem só o chalé mesmo, por enquanto, tá? Mas logo, logo sabe vai o que a senhora podia arrumar? Um ebulidor pra esquentar água, fazer um chazinho. Não, mas esse eles trazem. Eles trazem? Trazem. Ah, e tá. Agora veio Biratã... Como é que é o nome? Adriana. Acho que é Biratã e da Adriana do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro, a gente conheceu eles. Super simpático. Ah, ele chegou aqui e falou: menina, eles todo dia eles entram em contato comigo, todo dia dá eles são muito gente boa. É. Aí ficou aqui e falou assim: ó, só tem que fazer um precinho bom pra mim? Eu falei assim: claro, faço, é. Né? E tem gente que às vezes, né? Não vou falar isso, não, né? Senão tudo vai pedir desconto, né? É. Aí, Chico, sabe? Ele fez assim: pode ficar. Aí eles fizeram comida deles, porque eles comem que nem o Chico, sabe? Diferente. Eles falaram, é, low carb. Eles falaram pra gente, eles falaram bem da alimentação. Então, a alimentação deles é sagrada, né? Aí eu falei pra eles: ó, se você quiser alguma coisa aqui da horta, tem alface, tem giló. Falei, se vocês quiserem pegar, fica à vontade. Minha horta é um mato só, Chico. Mas mato também. Nossa. É comida, ué. Não. Aí, tem taioba? Tem taioba. Eu já piquei caruru, tudo, pessoal. Serraia? Nossa senhora. Já piquei tudo pro pessoal que tava aqui. Já acabou a taioba, sim. A taioba acabou tudo. E eu faço também. Aí voltando ao assunto do seu Cida. Aí ficou um caroço aqui. Nem podia nem... Pra vir, pra chegar até aqui em casa, ele veio dirigindo assim, Chico, ó, de lado. Mas ele bateu, foi isso? Batido? Caiu, ele caiu lá de cima. Acho que ele caiu em cima de um bloco, parece, sabe? Bateu esse osso dele aqui. Nossa. A sorte que não quebrou, né? Mas ficou luxação, ficou luxação. Aí ficou isso aí, Chico, chegou aqui, nós, eu fiz pra ele, botei, no outro dia o homem tava novo. Olha que legal. Tá? Saiu tudo, só ficou a manchinha. Isso tá no vídeo que vocês fizeram, não tá, sim, Doce? Tá. Tá, Doce? Isso tá no vídeo da Dona Cida, viu, gente? Ela explica melhor o remédio que ela fez, o emplasto, né? Então, o emplasto pode fazer assim, com piracá, mas tem muita gente que não conhece, aí pede pra me mandar. Mas não tem não, como mandar. Não, piracá pra mandar, olha, eu sabe o que eu falo, Dona Cida, pra facilitar a sua vida. Compre no Mercado Livre na internet, porque vai chegar mais rápido e mais barato. E chega direitinho, é, gente. Chega. Fica muito tempo no correio, né? Até saco pega de ali, Adão. Doce, o saco do Adão, mostra aqui pra ele. Até saco de Adão compra no Mercado Livre. Compra no Mercado Livre. R$40 uma. Uma? É. Nossa, era mais barato. Tem um homem que tá querendo. Custava 25 ainda, duas. Chico. Traz com o cestinho lá. Pega o cestinho lá, Mari. Pega. Quem que a senhora manda subir na árvore pra pegar isso aí, Dona Cida? Esse daqui foi solcido. Ele que subiu? É. Lá em frente dessa besta ali? Depois do emprasto, olha. No chão, gente. Ó, depois do emprasto. Pega essa coisa aqui pra mim, mas essa coisa ali joga mesmo. É em frente a Sabesp que ele pegou ou lá na prefeitura? Essa aqui nós fomos pra... Ai, ai, ai. Vídeo cacetada. A gente joga ela fora, a galinhada come, porque ela vem comer aqui, ó, pra você ver. A galinha vem comer o saco de Adão? Não, ela come o... Inhame. Ah, o inhame. A galinha come inhame. Isso aqui também, Chico, pode fazer em plástico. Isso aqui é melhor ainda. Fazer em plástico. É. Porque ele é anti-inflamatório, né? Você corta ele que nem cebola, bota no liquidificador e faz em plástico dele. Pega aquela dose, é o que me salva, né? Chico, é o que me salva. É porque mesmo? De vez em quando eu faço muita arte, né? De vez em quando, sei. Tá. A gente tem usado muito, a gente fez bastante curtido no álcool, deixamos pro... Tem até curtindo ainda. Tem 7 meses. É. Esse aqui tá um dia. Qualquer cor a gente usa. Essa aqui eu peguei lá em Monte Lobato, na estrada de Campo Jordão. Tem muito, agora depois que eu descobri que isso aí é bom, eu vi que tem em muitos lugares, né? É. Tem, né? É na saída para Campo Jordão ali. É uma tem. Árvore ornamental, né? Na subprefeitura tem, Dona Cida. Então, Chico, aqui, né? É. Aí você vai cortando assim, é igual cebola. Vai cortando redondinha assim, que nem cebola, né? Faz o suco. Tem uma mulher, Chico, que nunca baixou o diabetes dela. Tinha mais de 500. É, ela veio aqui. Não abaixava porque tinha nevralgia no corpo, sabe? Nevralgia é nervo, né, Chico? Dor no nervo, né? É. Aí ela, e não abaixava, já tava aí, tomou, Chico, mas acho que ela tomou demais, a mulher desmaiou até. Desmaiou? Não, assim, caiu muita pressão dela, né, caiu tudo, abaixou demais, né. Aí eu falei, não, mas aí só, se a senhora põe duas rodelinhas, né, cortadinhas assim, a senhora põe menos.
sei, Chica, que o diabetes está normalzinho. Ela continua fazendo, então. Continua fazendo. Mas foi bom que a senhora falou isso, de não tomar exagerado, né? É, não pode. Porque todo remédio, errando na dose, vira veneno. É. Isso que é a diferença entre o remédio e o veneno. É a dose. É a dose. É isso mesmo. Um pouquinho é remédio. Porque o nosso corpo é sem vergonha, ele acostuma com tudo, né? Sem vergonha é nossa mente. O corpo sabe direitinho o que tem que fazer, dona Cícia. Então, se a gente escutasse muito, ele. Né? E tem, não pode tomar muito também, né? Senão o nosso corpo costuma. Toma, tem que tomar 7 dias e parar. Isso é coisa de vó. Legal. Parar 7 dias e parar. Ô, gente, falar em parar, vamos acabar o vídeo? Vocês vamos, três, as três mulheres sentam lá pra nós filmar? Vem aqui, Maria. Senta lá, vamos terminar. Não, esse... Tem o Pedro também pra filmar. O Pedro tá filmando. É verdade, o Pedro tá filmando. Você quer sentar lá, Adela? A Adela filma ali. É, pra você aparecer que são as pessoas do canal. Eu seguro direitinho. Oh. Senta no colo da Dulce. Não. Aqui cabe. Cabe. Também pra você, mano. Deixa a Dulce sentar aí pertinho dele. Aí. A dupla. Vem cá, minha mão direita. Dupla dinâmica. Ai, que bonitinho, a mão direita. Legal, gente. Gente, muito legal. Eu senti uma energia ótima de todos vocês aqui. A coisa tá andando, né? Muito obrigada. Parabéns, todo mundo. Gente. E agradeço a visita dos abelhas aqui na minha casa hoje. Espero que eles almoçam comigo, né? Ixi, agora, tá? ó. Um abraço pra todo mundo, tá? Obrigado, e gente. E o celular meu aqui, ó, não é toda hora que pega. Faz 2 semanas já que eu tô sem internet. Deixa mensagem de texto ou de áudio pelo zap, né? Eu tô sem internet, faz 2 semanas já. Todos nós, você também tá, Adriana? Nós também. Nós é. 21 de dezembro. Então, pra você ver. Cidade toda. Tá dá vontade até de chorar, né? Ah, eu não choro não. Eu falo, vou aproveitar pra fazer as coisas que eu não posso fazer quando tem celular, porque a gente fica olhando pro celular. Né? A gente tá contando. Um abraço pra todo mundo. Legal. As pessoas pedem, Adriana, pra me falar o nome delas. Fala um abraço pra todos. É, um abraço pra todos, porque não dá, Adriana. Não dá. A gente não esquece. É isso aí. Eu já tô que nem uma abelha aí, ó. Cheio de compromisso. Legal, tá gente. Isso aí, gente. Faz espaço pra não bater no Chico. Ah, é? Chegou a sua vez. Então vai lá. Chegou a sua hora daqui. Filma aí, filma. Aí. Cuidado pra não cair lá. Eita, tá aqui. Chegada. Essa espada aqui, eu faço o Chico parecer que eu vou dar nele com a espada de São Jorge, olha. Já abençoou, já benze. Ó. Mais forte, não tô sentindo nada. Não, depois você não volta mais. É, espada de São Jorge. Ah, é. A Adriana foi que vai levar pra casa pra plantar lá. Isso aqui você enterra, Adriana, ela raiz. Ah, show. É. Enterra essa aqui, assim, é, né? Sim. Eu pensava que precisava da raiz embaixo. Não pode não. Ela. Nem isso, se jogar lá, ela vai brotar. Então é que nem aquele negócio que a Alexandrina daquela palma. Cactus, é. Cactus. Ah, toma. Eu gosto de botar aqui lá no sabão, Chico. Dá uma liga. Dá, né? É. Aqui, ó, meus pezinhos de chuchu. Ah, mas não tem. Isso aqui é muito espinhoso. Olha que delícia isso aqui. Essa é o macho, né? Porque tem a fêmea. A fêmea é arranjadinha de branco, de amarelo, sabia? É mesmo? É bom plantar o casal. As flores vermelhas, que lindo. Ah. Que tá. Isso aí que é bico de papagaio, né? Ah, não, isso aí é aquela lá. Bico de papagaio é outra. É a muçaenda lá, isso aí é a mesma. Bico de papagaio é assim. É aquela muçaenda isso. Isso aqui, Chico, olha. Pai. Ô, Chico, isso aqui é a pimenta de macaco, olha. Esse aqui, né? É, os passarinhos comem, onde que vai soltando, vai caindo. E esse aqui, Chico, olha, é a canela de velho, olha. Qual? Esse aqui é canela de velho? Esse aqui? Qual? Esse aqui, ó. Ah, esse aí que tá aí, São Aqui é canela de velho. Aqui, ó, outro pezinho aqui. Mas onde? Esse outro aí, esse verdão. Esse aqui. Esse aqui é... Comigo ninguém pode. Ela saiu, gente, Chico, do sabe o que ela fez, Chico? Tá criada, hein? Chico, sabe o que ela fez? Olha isso aqui. Cortou isso aqui que eu vou chupar. Quando eu vi, ela tava virando o olho, olha. Essa aí? Mas não fez mal pra ela, olha como ela tá saudável. Ai, fez, tá fez fortuna, demais. Fez todo bem. Todo mundo faz isso. Uma barba mais do que uma vaca. Gente, olha isso.
A senhora, isso é a sua proteção, hein, dona Cida? Essa pega de raiz? É, mas se quiser eu pego esse pedaço aqui pra você sentir. Eu plantei um pedaço lá em casa, amor. Já tem? Então tá bom. Gente, plantei. Mas olha que tamanho. Essa é o macho, essa né? Essa é uma cobra. Ah, esse aqui é o piracá, né? É, esse aí é o piracá. Esse aqui é o piracá. E essa aqui, ó, a trombeta. Essa é a trombeta. A trombeta, Chico, ela... é. O pessoal não descobriu, que o dia que eles descobriram, eles vão querer. Isso aqui é o maior tóxico do mundo. Não, a turma sabe. Ripaiada sabe que isso aí dá barato. Ué, faz o que com isso? Fuma? Eles tomam, faz chá. Dá chá receita. Chá de lixo. Não vou falar, não. Vira os olhos na pode hora. Falar o que é que faz. Isso aqui bebe deixa chá. Deixa eu pegar uma mudinha, posso levar? Não, mas esse aí você sai do ar, bicho. Vou passar caminhando você aqui. Vira, não, você vira zumbi isso aqui. Você vira zumbi isso aqui. E você sabia, Chico, isso é perigoso. Que eu boto no meu sabão? Nem mostro um negócio desse. Eu ponho no sabão, viu? Só na época, agora é a época gente, dela. Corta, gente corta. Eu tô comendo sabão agora. Vambora, que senão ela vai entrar. Vai ter maluco lambendo, sabão. Vamos vir atrás da gente. É, pra que nem a mulher lá de coisa que fez os comprimidinhos e tomou, né? De sabão, né? É. É, mas você... Ela falou assim, eu já tô com essa merda, essa doença mesmo, não tem e cura aí, mesmo. E aí, o que aconteceu? Não, não sei, não deu mais nenhum. Morrer não vai. Morrer não vai. Morrer não vai, né? É, a pessoa tem fé que vai curar, de repente cura mesmo, né? Essa aqui é a benção, essa aqui é a justiça de Deus, falei que ia dar uma música que você tem lá. Justiça de Deus. Como é que é? Justiça de Deus? Você tem lá? Não, não pode tem, dar. Pode dar. Apesar que a justiça de Deus em todo pegar. Lugar já tem, né? Ela é. Pega, mãe. Ela é sem lugar. Pega de galho. Olha, a Venca levei um monte de tapando no morro, porque tem um morro atrás de casa, peladão. A gente podia fazer um dia passear com a dona Cida na beira da estrada e ela vai falando das plantas. Vamos fazer um dia, Pedro? Vamos fazer? Bora, um dia a gente faz. Então, a gente vai andando com um pedaço de pau, eu vou com o cajado de Noé. A senhora vai explicando as plantas. É. Eu tenho os cajados. Aquele ali lá é o caetê que a gente faz a pamonha, né? Aquilo lá é o caetê? É, aquele lá é o caetê. É mesmo? Caetê. Aí tá feinho. Tá feinho porque, coitadinho, tá esmirrado aqui, ó. É porque não é lugar dele aqui, não, né? Não, ele gosta de ficar debaixo de mata. É, lugar de água também, né? Ele gosta. Não, mas florido. É mata. Moranguinho. É. Amora do mato, né, que chama. Legal. É. Dona Cícia, a senhora vai largar nós? Nós podemos ir embora? Pode ir, Chico. Só não para de contar a história interessante e nós vai ficando, né? É, vai ficando. Vai aparecendo coisa. Aparecendo coisa. Chico, tchau. Boa tchau. Viagem com vocês de volta. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, fique com Deus. Até mais. Até mais. Sucesso.